Olá pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim. Bem, desculpa estar gravando nessa hora e desculpa demorar pra gravar vídeo, mas hoje eu vou fazer uma trollagem com a minha amiga Taiza, tá? Ela falou assim, pode falar. Eu falei assim, está preparado? Senta. Ai meu Deus. O que ela vai falar? Tô sendo uma doideira. Ela pode até me bloquear por isso. Deixa eu ver se tem como eu bloquear. Por aqui não. Ela está digitando. Gente, desculpa se minha voz de manhã. Seria que depois de tanto tempo você ainda fala. Seria que depois de tanto tempo você ainda fala pelo telefone? Ai meu Deus, ele ainda fala isso. Peraí, gente, pronto. Ai meu Deus. Ela falou assim, seria que depois de tanto tempo você ainda fala pelo telefone. Eu falei, assim não dá. Você só dá bola. Que é a nossa melhor amiga também, né, gente? Que é a Sara Valentim. Pronto. Gente, ela é essa daqui, ó. Taiza. Ela tem um canal também, que é Taiza Smara. Vamos ver se mudou o nome do canal, né? Que ela tá não nada a ver. Eu coloquei sim. Aí eu coloquei. Acabou nossa amizade. E a gente deitou com isso, eu falei assim. Oi, preciso falar com você. Pode falar, estou preparada, senta, tá? E que eu não quero mais ser sua amiga. Você gosta do telefone? Vou colocar isso. Eu sou da boa passagem porque ela me chama na chat todos os dias. Ai, meu pai do céu. Oi? Ah, tá. Agora eu posso assumir. Falei, troll. Gente, minha parte de manhã. Por causa que eu tô falando baixo, porque tem minha prima tá dormindo aqui no quarto. Todo mundo tá lá embaixo. Ninguém sabe que eu tô gravando, então eu vou falar baixo, né? Pra eles pensarem que eu tô dormindo. Porque senão...
Júlia, eu vou te matar. Ai, ai, meu Deus. Manda oi pro vídeo. Em áudio. Já ia falar assim, esqueci. Eu não tô vendo essa amiga. Pera, aí. Nossa, pera, aí. Tá. Gente. Ai, ai. Gente, quando ela mandar o áudio, eu volto com o vídeo. Olá, pessoal. Voltei, ela já mandou. Vamos ficar. Oi, pessoal, se inscreve no canal da Júlia. Espera. Oi, pessoal, se inscreve no canal da Júlia. Beijão. Obrigada. Aí, gente, ó. Oi, pessoal, se inscreve no canal da Júlia. Beijão. Então, pessoal, foi esse um vídeo. Espero que vocês tenham gostado. E até o próximo vídeo.